território é aquela, a nossa mata, o nosso rio, os nossos animais que estão aí na mata. E por onde a gente se localiza, né? Por onde a gente faz as nossas atividades, faz a nossa roça, faz a nossa pesca. Esse é o nosso território, né? Esse território aqui, né, é um território que está no meio das maiores metrópoles do Brasil, Rio e São Paulo. 80% desse território, unidade de conservação, na sua maioria de proteção integral, que sobrepõe o território das comunidades tradicionais. É um território que conjuga uma beleza natural fantástica, né, a uma cultura tradicional muito forte dos povos e comunidades tradicionais. Em segundo lugar, porque ele é um território que propiciou uma associação de indígenas, quilombolas e caiçaras em torno de um movimento social que conseguiu, para cima das suas singularidades de cada um desses três povos, construir uma agenda comum, que é a agenda de defesa do território, de garantia da sua reprodução, do seu modo de vida, da sua tradição, e que contribui muito para a sustentabilidade e para o aprendizado da humanidade. E por aí para nyande kwer nyande kwayama jare kwama nyandre kwer nyam nyandre kwer inya nantuama o pamba e nyande ru kombo kwe o japo kwe nyande wure jare ko kwama nyande kwer nyande kwai kwama nyande kwer jare ko kwama nyande ru nyande wu japo kwe O território de atuação, né, ele tem um histórico de luta muito grande pelas comunidades tradicionais, né, que resistem, que existem e resistem, né, aqui nesse território. E resistem porque é um território assim que tem muitos conflitos, né? Historicamente já vem, no histórico dele já vem, né? Muitos conflitos desde década de 60, né? E a partir do momento da década de 70 chega também os grandes empreendimentos, como a estrada, a usina nuclear, grandes condomínios, tanto que criando impacto ao ambiente, né? Mas especialmente às comunidades tradicionais. E a gente tem aí nos organizado, né, quanto fórum de comunidades tradicionais e seus projetos, seus programas, o observatório, para que essas comunidades permaneçam aqui, trabalhando na sua lógica, que é produzir esse território como território do bem viver. O Projeto Povos está atuando, né, atualmente, são três municípios, né, aqui na região da Bocaina, então Angra e Paraty, no estado do Rio de Janeiro, e Ubatuba, do estado de São Paulo. Os três municípios, né, são áreas de abrangência do Fórum de Comunidades Tradicionais, né, são os municípios do qual a gente atua enquanto movimento social. E dentro desses três municípios, a gente encontra comunidades tradicionais, indígenas, quilombolas e caiçaras. Para além dessas, né, existem outras também, mas que estão inseridas no Fórum de Comunidades Tradicionais são esses três povos, né, indígenas, quilombolas e caiçaras. Nós estamos usando no projeto Povos a metodologia da cartografia social. Importante caracterizar essas comunidades tradicionais, visibilizar as comunidades para que elas garantam aí sua cultura, seu modo de vida e caracterizar, né, através do mapa, fortalecer suas comunidades no seu território e garantir que elas permaneçam com as suas culturas, com o seu modo de vida. Onde a gente se localiza, onde estão as aldeias, onde está a aldeia dos quilombos, a aldeia das caiçaras, visualizar pela mapa, a cartografia social, e onde a gente trabalha, né, para que a gente possa mostrar e dizer que nós estamos aqui, né, no nosso território, né? Então a nossa luta é bem assim, bem nesse sentido que o Projeto Povo possam trazer como ferramenta de luta nessa cartografia social, onde vão dizer que o nosso território está bem ali e estamos bem preservados.
mapas, as representações cartográficas, elas são expressões de poder. Elas são a espacialização cartográfica de uma lógica territorial desenhada a partir de quem está narrando essa história, de quem está construindo. Então, se você olha no mapa aqui da Bocaina, no mapa do estado do Rio de Janeiro, no mapa do Brasil, no mapa de São Paulo, você não vai encontrar os povos e comunidades tradicionais representados lá. Você vai encontrar as grandes cidades, você vai encontrar os estados, os municípios e, em alguns casos, você vai encontrar os mapas estratégicos das empresas. Mas os mapas onde estão os povos e comunidades tradicionais, você não vai encontrar. Pensando, né, dessa cartografia social, onde fala das comunidades tradicionais, essa é uma ferramenta, uma estratégia de ferramenta construída por nós mesmos, né? De mostrar para os grandes empreendimentos que chegam aí, que naquela mapa, para dizer que ali a gente estamos localizados, né? Então, acho que essa estratégia de trabalhar com o mapa para dentro das comunidades tradicionais como uma estratégia de luta, como uma ferramenta de luta, ele vem nesse sentido, né? Da gente utilizar como uma ferramenta de proteção. A gente sabe que nesses processos aí de grandes empreendimentos dentro do território, né, os impactos eles podem ser muito grandes, né? Então, no nosso entendimento, caracterizar essas comunidades, além de, né, visibilizar e fortalecer a organização e a luta dessas comunidades, que ela consiga ser futuramente reconhecida e reparada no eventual impacto direto nesses territórios. Todo o conteúdo ele precisa ser validado pela comunidade o tempo todo. Então a gente não chega lá só coleta, faz a atividade, né? Produz o texto, produz os mapas e não volta para ver se a comunidade está de acordo com aquilo. Então é o tempo todo a gente indo e voltando para conversar com quem participou, né? Para tentar falar mais sobre o projeto. O projeto Povos, para além de fazer o processo do mapeamento, né? Da visibilização das comunidades, ele também é um processo formativo, continuado e de partilhas sociais que geram autonomia e apropriação por parte dos atores sociais, que são os comunitários e as comunitárias que constroem esse processo, né? E a gente precisa, para além de visibilizar as comunidades que são atingidas por esses grandes empreendimentos, a gente precisa lutar pela reparação justa dessas comunidades, né? Porque os danos eles já estão em curso no território, né? Seja pela cadeia de petróleo e gás, seja pelos outros empreendimentos que estão no território. Ele visa suprir uma carência dos estudos de impacto ambiental que balizam, né, esses licenciamentos, que é justamente a invisibilidade de territórios tradicionais na área de influência da atividade petrolífera, né, que servem à luta pela permanência dessas comunidades em seus territórios, com qualidade de vida, com desenvolvimento sustentável, e também pode garantir novas condicionantes em processos de licenciamento futuro que venham buscar suprir necessidades, deficiências, carências mapeadas ao longo do processo de caracterização nesses territórios. Construir cartografias a partir dos povos e comunidades tradicionais, a partir do olhar desses povos, a partir da territorialização das coisas que para eles são importantes, é uma ferramenta de luta fundamental. Em primeiro lugar, porque visibiliza esses povos e comunidades tradicionais. Em segundo lugar, porque permite que eles se apropriem criticamente e produz o conhecimento a partir do seu território, a partir da reflexão sobre esse território, que identifiquem aquelas questões que são relevantes para eles. Em segundo lugar, porque permite a formulação de políticas públicas e a formulação de estratégias do movimento social para a defesa desse território. Cartografar a partir da visão e da experiência material e concreta dos povos tradicionais sobre a real dimensão histórica e ancestral de seus territórios, reduzir isso em documentos, né, aceitos formalmente pela sociedade hegemônica, como croquis e esses tipos de mapeamento cartográfico, é importante, importantíssimo, porque com a criação das unidades de conservação, via de regra, esses territórios, além de transpostos artificialmente, do dia para a noite, por decreto, da comunidade tradicional para a propriedade do Estado, né, foi suprimido pela sobreexposição das unidades de conservação, essas entidades ficaram sem norte, ficaram sem
referências sobre as dimensões de seu território. É importante destacar também que no processo de construção da cartografia, uma outra dimensão muito importante aparece, que é a dimensão simbólica e material do território, né? Essa dimensão imaterial ela aparece nos conhecimentos que essas comunidades produzem, transmitem ao longo das gerações, e que são conhecimentos agrícolas, são conhecimentos pesqueiros, são conhecimentos ecológicos. Esse território imaterial ele está presente nas relações sociais, nas relações de parentesco, está presente nessa prática de nomear, cada cantinho do território recebe um nome. Então, são territórios que têm que estão repletos de memória, que estão repletos de significados, repletos de afeto. E isso é parte constitutiva também da identidade dessas comunidades. Os grandes empreendimentos, né, que são inúmeros aqui na região da Bocaina, eles têm como ponto de partida principal a abertura da Rio Santos nos anos 70. Esse foi o primeiro grande empreendimento infraestrutural que visava exatamente permitir o desenvolvimento de outros mega empreendimentos que vieram a seguir. PR-101, Estrada Rio Santos. Vitória sobre o tempo e a distância que separam os dois mais importantes portos do Brasil. As comunidades, ela tem essa relação com esse território de muito respeito, como as questões que são sagradas, por seu modo de vida, e a gente vê mudanças. E alguns, né, como a estrada passando dentro de um território de comunidades tradicionais, ela é o impacto para o resto da vida dessa comunidade. A Estrada do Sol, um caminho de luz e de cores ligando Rio a Santos, representou um verdadeiro desafio da natureza aos seus realizadores. A BR, a Rio Santos, ela veio com dois pacotes. Ela veio com um pacote bom e um pacote ruim. Porque aí melhorou para a gente em questão de comercialização, comércio, transporte, mas começou a especulação imobiliária. Porque até então, quando não tinha, era só a trilha, a gente vivia sossegado. E aí começou a especulação imobiliária, os caiçaras perderam muito suas terras, porque eles eram realmente enganados, engambelados pelos os poderosos aí. Sendo construída pelo Ministério dos Transportes, através do DNER, em duas etapas. A primeira, ligando Rio de Janeiro a Ubatuba. A segunda, que ligará Ubatuba a Santos. Eles compravam lá um quadradinho, no cartório eles colocavam o tamanho que eles queriam, eles não assinavam porque é todos analfabetos, colocavam o dedão lá, acabou. E depois ele pegava o tamanho, foram imprensando, caiçara, foram jogando para o morro, foram pegando a praia. Então, isso aqui na Praia da Fazenda saiu até morte, porque daí invadiram aqui e o pessoal começou a tirar loteamento, né? Então, isso foi ruim. No caso da BR, com isso chega a ocupação imobiliária, venda do território irregular, venda do terreno. Então isso vem chegando, né, para dentro da aldeia.
logo após a BR também, aí foi tombado o Parque Estadual da Serra do Mar. Por volta de 76, 78, tombou o Parque Estadual da Serra do Mar. Só que quando eles chegaram, eles não vieram, eles não trouxeram nenhuma educação, não explicaram nada, que era meio ambiente, eles simplesmente iam nas casas e falavam para as pessoas que as pessoas, as famílias teriam que sair, porque agora era do governo, você tem que ir embora, agora é do governo, não é mais seu. E se você não sair, a gente derruba. Tanto o aprofundamento do capitalismo imobiliário sobre os territórios litorâneos e comunitários aqui da região do sul do estado do Rio e litoral norte de São Paulo, com a eclosão, né, em seguida, na época da ditadura militar, né, da criação por decreto de unidades de conservação, decretou a perda da territorialidade, da expulsão e do asfixiamento social de todas as comunidades existentes, né? E seus descendentes, as novas gerações, sentem até hoje na pele o legado perverso desses fatores aí de opressão a essas comunidades, com certeza. Não pesca mais, a gente vivia da pesca. Observe, vivia da pesca. Não pesca mais. Se você pescar, você vai preso. Não faz mais roça. Se você fizer roça, você vai ser preso. Não planta, não pesca. Não pode construir, fazer casa. E os que tem hoje vai ter que sair, porque agora é do governo. E aí eles vieram como jagunço mesmo. E foi aí que eles chegaram na minha porta, 30 homens armados de facão e revólver. Todos eles com revólver na cintura. E tudo já com a mão no revólver. Eles meteram o trator na minha casa com as poucas coisas que eu tinha, com tudo. Eles meteram o trator e derrubaram minha casa. O parque chegou aqui com uma boa promessa. O parque chegou aqui com uma boa promessa. O parque veio para cá para poder preservar o costume do caiçara. Como diz o provérbio do povo, só que não. O costume do caiçara, até hoje, o caiçara perdeu o costume do caiçara. Então, se ele estava proibindo o povo lavrar a terra, que não é alqueires, é alqueire, é uma roça aqui, deixa para pozio, não demora, planta lá, não demora, volta para cá de novo, não é? E ele chegou desfazendo. Então, quer dizer, estava preservando o costume do caiçara? Não, o costume do caiçara não é ficar preso. O costume do caiçara é tá, trabalhar. Para nós foi ruim, porque é o seguinte, o parque, ele veio para nos proibir nós trabalhar. A gente não estava derrubando Mata Atlântica, a gente trabalhava nas capoeiras, no começo. Parecia ser bom, porque eles diziam que só ia ficar os tradicional morador do lugar. Mas hoje só não tem só do lugar, hoje mora muita gente de fora. Ele trouxe um lado bom, mas no mesmo bom que ele trouxe, já se tornou ruim. Hoje, um dos maiores empreendimentos aqui da região, se não o maior, é a exploração do polo pré-sal da Bacia de Santos, né? Nossa região hoje é uma das maiores produtoras de petróleo do Brasil, né? Daqui das plataformas que são correspondentes ao nosso território, sai o maior volume de petróleo hoje do Brasil produzido em águas profundas, né? Extraído em águas profundas. Tem outros impactos que são um pouco mais complexos de a gente avaliar, que é, por exemplo, a interação entre os impactos gerados pela indústria do turismo com os impactos gerados nos territórios de pressão territorial, de especulação, até mesmo de especulação imobiliária, gerados pelos empreendimentos ligados à cadeia do petróleo e gás. Então, aí tem uma interação, uma interatividade
que a gente espera que, né, por um lado a gente também tem o PAIC, né, que é um projeto de avaliação de impactos cumulativos, que também é uma condicionante do licenciamento do polo pré-sal. A gente espera que, de repente, os resultados que a gente está tendo no PAIC, com os resultados gerados, por exemplo, pelo projeto POVO, os resultados gerados pelo projeto de monitoramento de tráfego de embarcações, ajude a gente a entender um pouco como se dá essa interação entre, por exemplo, impactos gerados pelo turismo com impactos gerados pela indústria do petróleo, né? Esses grandes empreendimentos, esses projetos, né, políticos, econômicos, em regra desconsideram a presença humana tradicional no território. Então, agora, mais recentemente, por conta dessas exigências dos licenciamentos ambientais, essa questão está sendo levantada com mais ênfase. Mas imagina, há 50 anos, as primeiras grandes obras e grandes investimentos na região passavam por cima mesmo dessa cultura, dessa existência humana aqui. O primeiro ponto, para mim, fundamental, é que um processo de caracterização desses retira da invisibilidade essas comunidades e retira da invisibilidade de uma forma muito qualificada, né? A gente tem um projeto que é executado, né, por uma equipe que envolve pessoas que fazem parte dessas comunidades, né? Então a gente tem não só uma tirar da invisibilidade perante, né, não gerando informações que vão ser usadas pelo processo de licenciamento, mas informações que podem ser usadas por outros órgãos públicos também. A gente tira da invisibilidade, mas a gente tira da invisibilidade de uma forma muito qualificada, porque, né, uma boa parte da equipe que está produzindo essa caracterização vive nesses territórios e conhece de maneira muito aprofundada esses territórios. A nossa expectativa é que essa parceria entregue resultados muito importantes, muito significativos para as comunidades tradicionais abrangidas pelo projeto e que também possibilite para a Petrobras se apropriar desse conhecimento e aprimorar cada vez mais o seu processo de avaliação de impactos socioeconômicos no desenvolvimento dos seus projetos, da concepção à desativação. Acredito que ela seja uma condicionante das mais importantes hoje para a gente. Primeiro, dar visibilidade às comunidades tradicionais dentro desse processo imenso que é a exploração do pré-sal aqui na Bacia de Santos, né? As comunidades são muito invisibilizadas mesmo, né, nesses processos. E também de fazer um diagnóstico de qual é a situação dessas comunidades antes da efetiva implementação de todo esse processo de exploração e transformação do território delas, né? Nyande kuria eco caracterização de japor mama rebe tem nyande kuria e mau pu nyaporandu kwa ve nyane transkurpe nyande kuria manje kwa mbai chra pa ja japo nyande kuria e vivu ma che kwa na mbai chra mbai cha te na pa nyambo para mbai na pa de chau kar ju akwerpe mbai pa nda de chau kaina. O projeto Povos, ele vem com uma forma de luta das comunidades, de reconhecimento, que dá visibilidade a essas comunidades, para que não aconteça como aconteceu em Brumadinho, como aconteceu em Mariana, né, que a história ficou esquecida, as pessoas ficaram esquecidas, né, e sofreram muito com isso. E lá, o que aconteceu, né, em Brumadinho e outros territórios, né, desses grandes empreendimentos que deu errado, né, que desvatou, né, que a população tradicionais, e hoje está sendo, né, não consegue fazer essa visualização, né, de como é que eles estão sendo impactados por falta de fazer essa cartografia social, né? Se houver um derramamento de óleo como aconteceu lá no Nordeste, né, onde a gente pôde, inclusive, tivemos acesso, nós fomos até lá, né, através do Congresso Brasileiro de Agroecologia, a gente viu de perto o momento em que as pescadores e pescadoras artesanais daquele lugar, o momento que eles estavam vivendo, né, sem trabalho, sem o alimento, né, tirando o óleo com as próprias mãos, porque o governo mesmo não tinha, né, um plano de contingência de contingenciamento, né, naquele momento para poder resolver aquele problema.
é um processo de mitigação, né, de redução de um impacto, porque nada vai devolver a vida dos povos de Brumadinho e de Mariana, a condição anterior que viveram. Nada vai devolver o Rio Doce, mas pelo menos garante que esses povos tenham um mínimo de ressarcimento para terem condições dignas de vida, ainda que tenham perdido o seu modo de reprodução. Mas o mais importante é garantir de forma intensa, lutando para que isso não aconteça. A gente vê que em outros empreendimentos que impactaram historicamente aqui recentemente, inclusive o Brasil, várias comunidades tradicionais, como o caso da Samarco em Mariana, agora Brumadinho também, né, ambos da Vale do Rio Doce, eles não tinham um diagnóstico prévio de suas comunidades ali vizinhas, né, nas comunidades que circundavam ali o empreendimento. Não havia um diagnóstico, uma identificação e caracterização dessas comunidades. Então, eu acredito que esse projeto de caracterização, ele colabora com as comunidades, inclusive nisso, né, de identificar para proteger e prevenir. Esse território, ele é um território único e ele não pode ser fragmentado. A gente não tem como dialogar e analisar os impactos de forma fragmentada. Esses impactos, eles têm que sim ser tratados como um território único, de forma única, com as suas complexidades, e todos têm que estar inclusos, porque todos sofrem os danos e os impactos que estão em curso. E a gente precisa sim lutar por processos de reparação justa e integral desses povos. E é importante a gente lembrar que essas comunidades, elas têm o direito a continuar existindo, né? A gente está falando de diversidade, da diversidade cultural brasileira, a gente está falando de um patrimônio. E quando a gente fala em impactos na pesca, a gente está falando de uma cadeia de impactos que vão além da pesca, né? Porque esses ofícios, eles estão todos conectados. Então, é importante que a gente olhe para esses impactos com essa visão global mesmo, considerando que todo impacto ambiental é também um impacto na cultura dessas comunidades. Território que virou patrimônio da humanidade, né, que é um patrimônio vivo, e o que é vivo nesse território são as comunidades tradicionais com a sua cultura. Se não fossem as unidades de conservação, se não fossem as exigências do IBAMA, nós seguramente já teríamos esse território completamente devastado e as comunidades desterritorializadas dos seus territórios. Então, os órgãos de licenciamento, eles são fundamentais, são parceiros fundamentais no processo de garantia do território dos povos e comunidades tradicionais e, mais ainda, de garantia de territórios sustentáveis e não dizimados para o conjunto da sociedade, tanto a que vive aqui na Bocaina, quanto para o mundo inteiro. E essa reconquista em termos de mapeamento, né, de registro das dimensões históricas dos territórios é muito importante para instruir, seja no campo dos combates sociais, na órbita política das instituições, desde o município, passando pelo estado, indo até o governo federal, dependendo da natureza do território, né? Se é municipal só, ou é estadual ou federal, né? Até mesmo em última instância, para usar esse mapeamento construído à mercê da visão histórica das comunidades tradicionais em eventuais ações coletivas dentro do sistema de justiça, quando essas comunidades venham a reivindicar o reconhecimento e a titulação de seus territórios de acordo com o legado dos seus ancestrais, e não da forma reduzida, como via de regra as entidades florestais, de gestão florestal dos estados, impõem a esses povos tão oprimidos historicamente no Brasil. Todas as ações que nós fazemos aqui, né, dialogando com as nossas práticas culturais, né, desde as suas manifestações,
como a cultura viva, né? Mas também as roças, a pesca, a canoa, o modo de vida tradicional, ele é que garante esse território aqui conservado, preservado. Isso para a gente é uma questão de orgulho e que o mundo olha para isso, né, como um ator central, as comunidades tradicionais dentro desse processo.